Yeah, bitches, we're back! Eu ainda não percebi para onde é que eu tenho de ir. Ok! Yes, sir! E agora já sei quem está lá à frente. Cinemáticos! Então, a ver se eu me entendo e se eu me faço entender. How the fuck? Not like that. Não, mas agora sério, estou mesmo confuso com o caralho que eu vou fazer. Portanto, vou à Beach Boy. Oh, stop! No, too fast! Too fast, too furious! Oh! Estou com medo de fazer tudo. Loving it! Lembra-se um tempo que o jogo não era difícil, mas que era injusto por causa do sistema de movimento. Yeah. Now, how do I do the dance? These don't water anymore. More of this shit! Morri tantas vezes aqui. It's all good, my dude. It's all good in the neighborhood. Pois é. Tuk-tuk! Pois é. Ah, caralho, valeu-me tanto. Ah, mas também dá para ir para aqui? Então foda-se! Então... Ah, era só que eu estava a fazer as coisas mal, ok. Isso faz mais sentido, estás a ver? Isso é? Porque eu nunca imaginei que conseguisse chegar aquele primeiro. Estava mesmo com medo, tipo... that's very far. Mas depois o segundo, não é? Por... momento. Yeah, mas não. Mais balance! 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 Ok, agora desce para aqui. Ora eu. Ora eu. Ora bem. Pois é. Chega-lhe. Ok. Bem, antecipar-me se calhar, hein? Ai. L1. Ok. Ah, ok. Senti. Mano, é tão... foda-se, deixem viver a minha vida, estamos para ali. Não, não tem para onde, caralho. Mano, estou... o que é que vem? Ui! Mano, estou tão confuso. Dá-me essa shotgun. Como é que eu ponho cenas? Ah. Tenho de ir para o telhado? Não sei o que vou fazer com a informação que não está a ser disposta. Isto vai ser um problema grave porque não sei mesmo o que é que eu tenho de fazer. Não sei mesmo o que é que eu tenho de fazer. That shit's fucked up. Ok, eu devo ter ido para dentro daquelas grades, certo? Certo? Não, ninguém viu. I am invisible man who is a woman. Their bullets don't work because... I'm a woman. Oh Lord Heaven Jesus.
Eu lembro-me muito bem desta parte. De quando joguei o jogo. Olha, como é que se passa? Eles aparecem todos aqui à minha frente, portanto. Isto eu já aceitar que vou ter de ver e só tipo. Primeiro tenho que ver, estou com um atraso, mas em vez de virar à direita, eu vou dar um. Não sei o que é um jackknife, mas assumo que seja tipo uma grande gatilhada com o carro. Então uma jackknife para a esquerda, em vez de ir para a direita, vou dar para a esquerda e depois vou tentar subir aqueles caminhões de carga, aquelas carrinhas de carga que lá estavam e depois vou tentar saltar por cima daquela vedação. Pronto, depois vou ver um shot porque vou falhar. Não um shot, mas. Um shot figurativo. Caralho, arranca! Arranca! Onde é que estão as minhas coisas vermelhas? Não são essas coisas vermelhas. Ow! Piece of shit! Here I come, papa! Pois é! Pois é! Pois é! Caralho! Mais um rato. Look, Jackknife may know something about Pope's murder, so God knows who he's working for now. The Nazis! Kick. Kick. Boom! Assim não preciso mais de contexto do que é que se está a passar. Quem é esta pessoa que eu estou a perseguir? Ah, pá, só-se! Faz mais devagar! É que não me deu mesmo. Isto é uma falta de respeito. Ah, eu tenho um jeito que é uma coisa para. Começo logo por aí. Mas há de ter vindo para aqui. Se não, o jogo dizia-me que não era para aqui, certo? Certo. Oh shit, mandei-me só acreditar! Oh não, todos não. Quantas pessoas é que será que morrem? Como alcoólico, não, mas. Bastantes, eu sinto que são bastantes pessoas. Ah, caralho. Uop! Pá, uop! Pá, uop! Uop! Foi mais metade a cachaça, foda-se. Ali, op! Mais um bocadinho não aos pixels, está tipo a bater mal. Pera, eu não sei. Pera. Não. Ah. Fuck me. Fuck. Ok. É que eu não percebo mesmo como é que os tubos funcionam. Eles não respeitam as mesmas regras, tipo, constantemente. As mesmas regras. Fuck me, caralho. 17 minutos. Eu acho que vi mais nestes últimos 17 minutos do que na primeira hora. Pois é. Isto é um balde. Fuck you, balde. Fucking balde, caralho, filha da puta. You think you better than me? Não sei se não vai saltar esta merda. Esta é absolutamente. Nem há. Como caralho? Valeu? Pá! Leio, pá, leio, pá, leio, pá. O truque é aceitar quando íamos morrer. Só caralho. Respira para cima. O jogo percebeu que eu não estava a conseguir e me mandou-me só para a frente. Assim é que é, caralho. Ainda estamos na puta do jackknife. É o Colonel Sanders! Oh não, vamos acabar com o KFC. My chicken! Lieutenant Miller? Eight sister? She never met a sister. You better learn how to run. Bitch! Pois? Oh shit, I'm Batman! Ora então, começamos agora a missão do Heat, o que significa que. Valeu!
chegar por aqui. Cheira tanta cachaça. Não sei se vai haver uma segunda parte do vídeo. Vai um quarto de vídeo, se calhar. Pois é. Bem, olhem. Gang Signs. Não lembro como é que se acaba os vídeos, portanto. Bye!